Pois é, por causa da guerra, que estava aproximando a guerra segunda, né? E aí eles ficaram com medo, disse que da primeira guerra muita gente faleceu, né? Morreu, né? Sofreu muito. Então eles fugiram de lá, porque ficou com medo de não se atrapalhar, né? Vieram de navio. Veio 28 famílias naquele navio que meu pai chegou. 28 famílias. E aí foram se espalhando, né, para poder viver aqui. E antigamente, minha filha, quem quisesse ir no banheiro tinha que ir no mato. Para beber água, minha filha, tinha que ir lá no córrego beber água. Que não tinha nada disso, bem benfeitoria para nós, não. Ah, meu pai trabalhou muito para os outros, fazendo as casas. O meu avô, ele não viveu muito tempo aqui, não. Ele faleceu, né? Deu doença, né? E faleceu. E meu pai, coitado, sofreu para fazer as casas para os outros, porque não tinha, assim, as pessoas que sabiam e entendiam, né? Tinha um outro também, um senhor, que ajudava ele, né? Para fazer as casas. Então foi indo, até que Deus ajudou que venceu, né? Mas é devido aos outros países que vinham para cá, né, como os espanhóis, os portugueses, né, que vinham para cá para colonizar o Brasil, que o Brasil era até então desconhecido, né? Então eles, por vir de outros países, né, como os espanhóis, portugueses, como eu disse, eles também se interessaram em vir para cá. E com a chegada também da guerra, né, da Segunda Guerra, aí incentivou mais ainda o povo a vir. Rádio Brasília, Companhia Polska. Polska. Vissali, Dana, Gêmea. Ricardo, possa ser Robbins. Nima Kartoffel, Nima Gemniak. Três filhos. Minha Sonia. Minha Sonia. Minha Sonia. Minha Sonia. Minha Sonia. Minha Sonia. Beck. Curi. Schwini. Droga не добрая? Да, droga не была добрая. Не droga, а? Nesse tempo, дуже падало, сені був води. И плантава реш, кава? Реш, кава, плантували кава, пуни кукуриця, фіжон, батати, кара. И кава? Cala do piro do puia, só tava da laje, tem batalha. Nem é conilão, né? Nem é cava, não, conilão. Druga, bourbon. Bourbon. Tá. Depois dá tá broca, e um cheiro fisco, já sabe. E a imigração polonesa, ela começou em Águia Branca em 1929. Os imigrantes, de posse de um folheto que foi distribuído na Polônia, prometendo a terra que corria leite e mel, deixaram tudo para trás e embarcaram da França, da Itália, vieram até no Rio de navio. Chegando aqui, eles eram colocados num barracão, ficavam ali um mês mais ou menos recebendo alimentação e depois eram enviados para lotes que eram comprados na Polônia e direcionados a cada família. Depois o brasileiro ensinou a plantar a banana e não a muda. Então tiveram que reaprender a conviver num país que não tinha nada de lá. As plantações, as primeiras plantações, os animais comiam, porque também eles não conheciam esse tipo de animais. O primeiro padre
veio da Polônia, ficou aqui, fez todos os casamentos, todos os batizados. Na princípio existia uma rejeição para com os brasileiros, dos brasileiros para com os poloneses. Até hoje a gente carrega um pouco essa questão de baixa estima dos poloneses com relação ao Brasil. Foi proibido falar polonês, por isso a língua quase sumiu. Posteriormente começou-se a acontecer os casamentos entre poloneses e brasileiros, com muita dificuldade aí poloneses casaram com o negro, que era muito discriminado na época, porque o polonês era predominante branco e católico. E aqui então começaram a fixar, né, famílias aqui. E isso foi, me parece, aqui na década de 20, por aí afora, né? 20 e poucos, até, né, no século passado já. E daí para cá, então, eles se instalaram, criaram aqui uma associação, né? Veio um diretor, né, chamado Dr. Valério, e inclusive tem até ruas aqui com o nome dele, rua. E tinha ali naquele morro ali um grande barracão, onde os filhos de poloneses estudavam, né? Inclusive lá também tem um cemitério, né, onde ali são sepultados os descendentes. Então é isso, instalaram aqui a colônia polonesa, e que foram desbravando, né, se misturando, casando, morrendo, e ainda resta algumas famílias aqui. Passamos muito perto. Saímos da Polônia, chegamos aqui no Monte Claro. De Monte Claro foi para o Monte, para a Águia Branca. E na Águia Branca tinha companhia polonesa, tinha armazém tudo para o povo. Fiquemos lá enguiçados. Depois de lá, cada um foi pegar a terra dele aqui. Picado, precisava fazer picada para poder ir lá buscar. Do Rio de Janeiro para a Inglaterra, e fiquemos uns dias lá na Inglaterra, depois da invasão da França, na Normandia. Lá ficou ruim. Perdemos muito soldado. Depois de lá, com mais melhoria um pouco. Os inimigos estavam bombardeando de artilharia. Mas eu tinha muita sorte. Tinha muita sorte. Me balearam duas vezes, mas foi no fim da guerra já. Duas vezes. Uma vez também na perna e outra na cabeça. Ficar no fim da guerra. Na França, cercaram nós tudo, as portas, tudo cercado pelo inimigo. Ficamos 100 dias sem nada. Sem nada. 5 dias. Difícil. Perdemos tanque, carro, tudo foi queimado pelo inimigo. Perdeu muito soldado. Não foi fácil, não. Só via. Começou uma vez por dia, à noite. Sem dormir. Depois aí, os ingleses bombardearam de avião lá, acabaram com os inimigos, ficamos livres.